nos reunimos aqui neste lugar para buscarmos a tua glória, o teu poder e a tua unção. Manifestas aqui hoje como tu fizeste em Atos 2 e aviva do Senhor. Aviva, Senhor, essa geração que clama que ele pensa que eu diminua. Nós não queremos palco, muito menos fama, mas queremos declarar que tu és maravilhoso, que tu és exaltado, que tu és o poder, meu irmão. Especialista em dar jeito do que não tem jeito nenhum. João reconheceu que
Entrega a tua vida a Jesus e permita que ele apareça mais e mais e mais em você. Nossa geração está vivendo os últimos dias e nós recebemos promessas, não foi uma, nem duas, nem três, de que nós vamos fazer a diferença na nossa cidade. Mas o que você tem feito? Mas o que você tem feito, jovem? Se arrependa. Todos os dias é dia de nós nos arrependermos. Se arrependa. Hoje, humildemente, entrega a tua vida a Jesus e permita que ele apareça mais e mais e mais e mais e mais em você. Glória a Deus! Thank you.